tentando tirar o ônibus. Bora, Jubiraca Fubica! Ui! É sua, Jesus. Dá uma ré pra cá, ó.
E aí, garota? Rapaz, fumação subiu, foi? Subiu mesmo, ó. Cara, mas aí é o ônibus está muito afundado ali, tem mais, quase 1 metro de fundura do barranco do próximo. Entendeu? E é muito pesado o ônibus. Mas é assim mesmo, nós tentamos, né? Nós tentamos e muito. Agora vamos ver o que a gente pode fazer aí para a gente auxiliar eles trazendo a máquina aí. Então é o seguinte, pessoal. Chega mais. Esmurra esse like aí, compartilha e vem com a gente. Na Estrada Sem Fronteira, Marcos e Cleide. Cada quilômetro rodado, uma emoção diferente. Então, vem com a gente. Na Estrada 319. É verdade. Verdade. Mostra o pneu lá como é que tá. Subiu o fogo mesmo aí? Subiu de verdade. Olha aí. Nossa. Vem a Jubiraca. Vocês estão vindo da onde? Ah, Dado, tá com criança. Vem, amorzinho, vem. E a Jubiraca passou. E lá vem a Fubica. Você quer água para ela beber, é? Vem aqui. Espera, amor. E a bichinha deu uns pulos federal? Oi. E aí, a bichinha deu uns pulos federal? Deu. Vou pegar água aqui pra criança aqui. Tá. Olha aí, pessoal. Passageiro do ônibus Amatu que tá parado lá, nós tentamos tirar. E aí tá dando uma aguinha aqui pra criança pra ela ficar de boa. Aí, arrocha aí, aguinha. Tá aqui, ó, em cima. Não, aqui. É. Aê, povão. Vambora, Nemo. E vocês estão, pessoal aí, é? Tá bom.
Ah. Mas já vai vir a máquina aí, diz pra ela. É, que eu dou pra essa criança. E lá vamos nós. E lá vamos nós agora, só que eu vou entrar devagar. Pra... Só pra... Eita! Isso não freia, não. Olha como foi que a jubiraca ficou depois que puxamos o ônibus aí, ó. Só o barro, pai. Olha aí, ó. A fubica cobriu ela de barro. Peguei. Olha direitinho. Pera aí. Vai. E o Marcos jogando água na fubica, porque o barro foi grande, né? É grande aqui na BR, é muito barro. E aí ele tá dando uma lavadinha aqui, ó. Vou dar uma saidinha aqui fora, que é pra vocês verem. Deixa eu dar uma pausa aqui. Fazendo o que aí? Tirando um pouquinho do barro aqui, ó, da orelha do bicho, ó. Então jogue água com vontade, que tem muita água nesse garapézinho aqui. Tá com pena de jogar água? Ei, André! Olha aí, André. Ali. O André. O André agora é do... Que era um lava-jato, é? Ixi. Parece que eu vou botar com... Amor, passe a mãozinha com vontade. Faz rodado já, né? Olha aí, seu Pedro. O Marcos dando uma limpadinha aqui na fubica, ó. O Marcão tá ali dando uma limpada no zóio dela. Mas ele já queria era dar banho, né, era Clóvis? Foi isso, amor. Soltou alguma coisa aí, amor. Ele não quer chegar com a marca da lama da BR-319. Tá lavando. Ei, amor, já pausa. Agora tu vai. Liga. Vai, né? Aí, lavando a orelhinha da fubica. É?
Já lavou a caminhonete? Já lavei, tá limpinha. Só os olhos. É isso aí, que ninguém vai sabe o que, vai encontrar pela frente, né? É. Tá bom aí, mãe? Vem. Só mais um. Tem mais um balde? Mais um? É. Meu Deus, passou? Aí, pessoal, aqui é a aventura atrás da outra. Atrás da outra. E vem com a gente pela estrada sem fronteira aqui, Marcos e Cleide. Olha a fubica aí, bichinha bruta. Tá lavando os faróis ali, retrovisor. E o Clóvis guardando os cachorros dele. Olha aí. Ali a casinha que ele fez para os cachorros. E vamos nessa.